Salve, salve, rapaziada! Estamos ao vivo para todo o Brasil, quiçá para o mundo, para essa nossa transmissão aqui sobre os concursos do Distrito Federal. Hoje eu estou aqui na bancada com o Heber Carvalho e o professor Renó. Passou aí a apresentação para você, Heber. Olá, pessoal, eu sou o professor Heber Carvalho. Grande satisfação estarmos aqui para mais um webinário de concursos que ocorrerão em um determinado estado ou, aqui no caso, do Distrito Federal, né? A gente acabou de fazer o webinário do... Da locomotiva brasileira. Da locomotiva de São Paulo, né? Agora vamos fazer o webinário do Distrito Federal, centro do poder, né? E onde ocorrem ali os melhores concursos e, não digo a maior quantidade, é sim, a maior quantidade, maior, né? Quantidade. Maior você quantidade com os maiores salários, né? Então, é um webinário ali, para quem mora no DF, é um prato cheio ali, é muito bom estudar para concurso se você é morador do DF, né? E espero aí que as oportunidades que a gente apresente hoje no webinário sirvam para lhe motivar a começar o 2019 com o pé direito ali, forte e firme nos estudos. É isso aí, pessoal. Quem não me conhece, sou o Rodrigo Renó, sou servidor agora do Ministério da Economia, né, cara? O planejamento acabou. Então, Ministério da Economia, sou PPGG. Também já fui servidor no GDF, fui auditor de controle interno, conheço bem o GDF. Então, a gente vai falar dos concursos do GDF, né? Poder Executivo, Legislativo e Judiciário. E vamos falar um pouco também dos cargos da União que vão sair para o DF, que realmente, como o Heber estava falando, é o centro. A gente falando em concurso, em servidores per capita. Se você já morou no GDF, no Distrito Federal, você sabe que a cidade respira concurso, tem sempre muita vaga. E a gente está realmente com a previsão de ter muito concurso para o próximo ano e para 2020. Então, tem muita coisa para falar. Não sei nem se a gente vai conseguir falar em uma hora tudo que a gente tem para falar, mas vamos tentar. E é isso aí, pessoal. Vamos cair dentro aí da apresentação. Prazerzaço estar com vocês. Manda ver. Beleza. Bom, galera, então aqui a gente já está chegando à reta final aí da nossa quarta semana especial dos concursos públicos. Foi algo realmente revolucionário. O que a gente apresentou no dia 2, né? Então a gente está vindo nessa maratona, detonando, falando sobre todos os concursos aí para 2019. Aqui a gente tem a programação da semana. O próximo webinário irá ocorrer a meio-dia, pelo jeito ninguém aqui vai parar, né? Porque a coruja não para, o pessoal não vai nem comer. Certeza que essa de meio... Agora, uma coisa eu tenho certeza, esse de meio-dia não tá o Dudu, porque ele não iria ficar sem comer para poder fazer o webinário. Mas tá aí, meio-dia, concursos do Mato Grosso, às 13, Mato Grosso do Sul, e aí eu vou falar só na sequência aqui, ó, Paraná, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, Bahia. Às 18 horas, nós teremos uma aula sobre a Lei 8.112 com o mestre Herbert Almeida, sensacional, vai ser uma aula incrível. Olha só, ele fez uma aula de licitações e contratos que foi uma explosão de audiência no YouTube, e agora essa da 8.112 aí, não percam. E é uma aula que serve para todo mundo, se você vai começar a estudar para concurso, serve para você, se você já é avançado, serve para você também, e cai em tudo quanto é concurso, né, pessoal? Tem que saber. E aí você vai saber o que você vai ter direito, né? É uma lei legal de estudar, né? Além dos deveres, né? Mas a gente pula dos deveres, vai logo com os direitos. Olha aqui, ó. Depois, concurso Santa Catarina, Minas, os concursos federais e, por último, para fechar a noite, com chave de ouro, às 22 horas, como começar seus estudos para concursos públicos. Isso aqui não tem hora para acabar, tá? Deve até passar de meia-noite e vai ter a presença da Lulu concurseira, não é isso, Heber? Exatamente. Aí, se você gosta do Instagram, né? Você deve conhecer o perfil da Lulu concurseira, um perfil ali bastante grande, ela bota bastante mapa mental dos estudos dela, né? E ela limpou a área fiscal no ano passado, passou em vários concursos da área fiscal, mais recentemente o ICMS Santa Catarina, ela passou em sétimo lugar e ela vem fazer uma visita aqui ao Estratégia. Ela não estudou muito tempo, tá? Ela estudou pouco mais de um ano ali e a presença dela nesse webinário de como começar seus estudos para concurso vai ser muito interessante, porque vocês vão ter a ideia, né? Vão pegar a ideia de quem está fresquinha, né? Quem acabou de passar, quem viveu esse turbilhão aí de estudos para concursos nos últimos meses, nas últimas semanas. Beleza. Agora eu vou... A gente vai falar um pouquinho aqui, então, dos concursos do DF, mas antes de a gente falar das possibilidades para 2019, a gente vai fazer uma breve retrospectiva. Uhum. E aí eu passo para o Renan para ele falar um pouquinho para a galera dos concursos, das oportunidades que nós tivemos aqui em 2018. A gente está com o concurso da SEDEST, né? Já está muita gente falando, inclusive,
no fórum, né, o concurso ACDESC, concurso que a gente está com pacote, está aberto e tal. Até pergunta aqui sobre a trilha da ACDESC, é bem sério, tem que perguntar para o Dudu, porque a gente não sabe se terá ou não, mas a ideia que tinha tido para a gente é que a trilha seria para os concursos que forem abrindo, né? E não para os que já estão abertos. Então, muita gente me perguntou, inclusive, da PGL Pernambuco, também a mesma situação. Então, assim que a gente tiver informação, a gente passa. Concurso da Nova CAP, concurso da PM, concurso da Câmara Legislativa do Distrito Federal e da Secretaria de Educação, que também vai bombar com muito, muito concurso. A gente vai falar um pouquinho mais para frente, especificamente, caso a caso, mas só para a gente fazer um apanhado, né, pessoal? Inclusive sobre a situação, né? O governador acabou de tomar posse, ele fez um discurso de valorização dos servidores, tem muita vaga prevista na LOA para nomeação, se não me engano são 21.900 vagas, então assim, é muita vaga, então assim, a previsão é que realmente a gente tenha vários concursos aparecendo no começo do ano, no segundo semestre. Então, a perspectiva é muito boa para o DF. A situação econômica tem dado uma melhorada. O GDF passou algum tempo abaixo do limite prudencial. Então, assim, não podia fazer concurso, não podia dar aumento. Mas já está fora, já algum, se não me engano, há dois relatórios. Então, a situação deu uma boa melhorada. E é isso aí. A gente vai falar especificamente de concurso a concurso um pouquinho mais para frente. Vamos dar uma olhada nas apostas de banca, né? Antigamente, a gente tinha... No GDF, era muito forte a Funiversa. E no último governo, quem ficou muito forte foi a IADES. A gente sabe que troca governo, às vezes troca a tendência, mas para vocês já saberem, quem estava mais forte, digamos assim, nos últimos concursos do governo do Distrito Federal foi a IADES. E vamos ver como é que vai ficar para 2019, tá? Outra coisa, vamos lá. Concursos anteriores que a gente teve, só para vocês terem uma ideia do que saiu, Câmara Legislativa foi a FCC e a IADES dominando o resto. PMDF, Secretaria de Saúde DF, IADES também, a Equadrix aparece na CODAB, a INAS do Pará na Nova CAP, depois IADES no Hemocentro, IDECAN nos Bombeiros e IADES depois Saúde, PCDF é um pouco mais para trás em 2016. O Rosenvald estava falando aqui da 812, mas para quem é do GDF, 812 é pior, rapaz. A nossa, a GDF é bom. GDF tem muita coisa que tem no GDF, que na verdade a lei da parte de servidores no GDF é a 812 antiga, sem muitas das alterações que vieram para a União. Uhum. Que no DF eles não fizeram alteração. Então ainda tem anuênio, por exemplo, no DF. Isso, claro, a gente está falando dos cargos que são distritais, né? Uhum. Porque a gente vai falar aqui em cargos que são da União, aí não tem esse papo. Basta dar uma olhada na Lei Complementar 840. Isso, exatamente. E você vai ver que tem muito mais vantagens do que a gente tem hoje no Executivo Federal, por exemplo. São as coisas que tinham isso, na 842, que foram cortadas, né? Então, por exemplo, tem abono pontualidade, que são 5 dias no ano se você não faltar sem motivo, né, digamos assim. E você ainda tem a licença prêmio, que na União virou licença capacitação. Tem gente, às vezes, até que não tira e tal. E lá não, a licença prêmio mesmo. Tem gente que acumula, recebe em dinheiro no final, na hora de se aposentar. Então, assim, o GDF é mais mãe, digamos assim, para o servidor do que até a União é hoje, né? Então é isso aí, vamos cair dentro das previsões que tem na LDO para 2019, tá? Então, como a gente estava falando, são 21.162 vagas previstas na LDO. Claro que isso nem sempre vai 100% sair, porque a gente sabe como é que é, remaneja para cá, remaneja para lá, aumenta um pouco aqui, aumenta um pouco para lá, inclusive... Eu trabalhei, na época, na Secretaria de Fazenda e a nossa carreira tinha muita gente que trabalhava no planejamento e a gente sabe que o dia a dia é isso aí, acaba que remaneja na hora de virar concurso, né? Aumenta um pouquinho a vaga para tal órgão, o chefe do outro setor tem um pouco mais força, puxa mais um pouco para lá, mas só para dar uma tendência de que são muitas vagas, né? 21 mil vagas, você vê, vaga para caramba, né? E é isso aí.
vamos partir agora para os concursos que estão previstos lá no DF, né? Primeiro, para mim, é um dos top, né? É, a galera já está perguntando, TCDF. Tribunal de Contas, né? É um cargo top. Na verdade, a gente até tem... você vai ver a remuneração inicial, que já é excepcional, mas ninguém ganha aquilo, Rosemão. Ninguém ganha aquilo. Alguns colegas, eu entrei no GDF no concurso de 2009 e entrei em 2010. E alguns colegas depois, se eu não me engano, o concurso TCDF, o último foi em 2013. Uhum. E o pessoal entrou, muitos já entraram, porque o cara vai e entra, tem gratificação, tem titulação, tá, blá, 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 tem anuênio, porque você conta se você já era servidor do DF, você já vai, entra com o percentual que você está, os anos que você já era servidor. E o cara já vai, pega um cargo e tal, o cara já estava batendo o limite teto constitucional. Então, assim, é realmente um concurso top. Muita gente, inclusive, fora do DF vai fazer. Aí, com certeza, o pessoal que está antenado em Tribunal de Contas e tal. E a gente tem 14 vagas autorizadas, tá? A tendência que eles fazem é chamar, aprovar 3 vezes isso. Uhum. É o que a gente tem visto nos últimos concursos no DF. E você tem uma vaga para procurador, no caso seriam 7 vagas autorizadas, mas 33 na LDO, então você vê que já tem uma tendência de chamar mais gente, 3 para técnico, sendo que 10 na LDO, e 3 para analista de TI, com as 3 já previstas na LDO. Ou seja, não só a vaga está autorizada, mas já tem previsão na diretriz. Então, assim... Já está em análise a proposta do CESP, comissão formada. É um dos concursos que é praticamente aposta certa para 2019. Sim. Fora a remuneração, Renan, vou colocar para a galera aqui, que a galera quer saber do cascalho. Quanto é que cai, né? Quanto é que vai cair? Quanto é que cai no fim do mês, né? Olha só, pessoal. Para procurador, só para vocês terem uma ideia, remuneração de R$ 27.000. Inicial. R$ 423,99, né? Porque esse 99 faz diferença. Então tá aqui, ó, remuneração fraquinha, né, Hélio? Tá ruim, acha? Né? Ah, dá pra começar bem a vida. Dá pra sair com a patroa de noite. Dá pra fazer uma viagem internacional no ano. Dá pra morar ali no plano piloto. Dá pra morar, tipo, a 5 minutos de carro do TCDF. Dá tranquilo. Auditor de controle externo. R$ 18.000, tá? Não vou nem colocar os centavos, não. R$ 18.000. E o técnico... cara já entra ganhando mais que isso, porque ele não vai ganhar isso nunca na vida, né? Isso aqui é inicial. Tem gratificação daquilo, já entra com a gratificação, auxílio daquilo auxílio, outro. Mano. Aí daqui a pouco o cara tem uma função comissionada, aí pronto. Vai ter que cortar, porque ele vai chegar no teto. É. Aí aqui, técnico, 10.301. Agora fala sério, cara. Um cargo de técnico, nível médio, cara. Quem é que ganha isso na iniciativa privada? Não, isso não existe. O cara não tem experiência nenhuma. Isso não existe. Ele chega... Isso não existe. Isso entendeu? Não existe. Então, cara, é uma grande oportunidade, de fato. Nessas situações mesmo. Vamos lá. Então, continuando aqui agora, um outro concurso muito esperado. Ah, só respondendo aqui uma dúvida. A Luciana colocou, Rosenval, acabei de acessar aqui e ainda não está disponível o download das aulas. Pessoal, o Estratégia vai liberar o download, tá? Isso aí, o pessoal da TI ainda está lá trabalhando... Para que seja liberado. Provavelmente, hoje à noite deve estar liberado. Mas assim... Sem desespero, tá? O pessoal está trabalhando, tá? Assim, com certeza, no máximo até amanhã, esse download estará liberado. Mas olha só, se você está desesperado para fazer o download, bota aí uma extensão no Google Chrome, download, HLS, porque a gente já retirou a proteção dos vídeos, porque a gente vai liberar mesmo o download, né? Uhum. Então, se você está desesperado para baixar, instala essa extensão que você vai conseguir baixar os vídeos, tá? Mas provavelmente amanhã já vai estar lá o botãozinho para você conseguir baixar os vídeos normalmente. Mas atenção, porque o limite de 50 downloads por dia permanece, tá bom? Que é um limite, assim, muito bom, razoável, né, pessoal? Razoável. Ninguém vai conseguir ver... Não consigo ninguém que consegue ver mais de 50 vídeos ou ler mais de 50 PDFs por dia. Tem vídeo de estratégia de 1h30. Como é que o cara vai assistir isso tudo em um dia, não, né? Não dá, não. Se fosse de meia hora, já não daria pro cara assistir. Já extrapolaria o número de horas do dia. Não dá. Né? Então, é mais do que razoável. Pessoal, olha só agora. Concurso da Polícia Civil do DF, PCDF, também uma ótima oportunidade agora para 2019, especialmente para aqueles que estão focando aí na carreira policial,
carreira de segurança pública. Uhum. Nós temos a previsão de 300 vagas já autorizadas para escrivão e mais 543 previstas na LDO. São 300 vagas para escrivão, conforme eu disse, 125 vagas para gestor de apoio às atividades policiais civis e 418 vagas para analista de apoio às atividades policiais civis. A remuneração também é muito atraente, né, muito atrativa. É, de escrivão, R$ 8.698,78. Esse cargo de gestor e de analista, o servidor ele pode optar por uma carga horária de 30 horas ou de 40 horas, tá? Analista e gestor. Então ainda tem essa vantagem, se o cara quiser trabalhar só 6 horas por dia, ele pode optar por isso. E a remuneração está aí variando entre 4 até 6 mil reais, tá? Vai depender da carga horária. Mas um bom concurso, né, Renan? É, principalmente o pessoal está muito de olho nesse concurso de escrivão, né? Uhum. 300 vagas já autorizadas, ou seja, a própria LDO já diz que a ideia é chamar bem mais do que 300, se a gente está prevendo ali 500 já na LDO de cara, eles vão chamar muito mais gente do que isso, então é um concurso top para quem está nessa linha de polícia, e muita gente busca fazer escrivão porque não quer ir para, digamos assim, pro trabalho de rua, né? Sim. Então, é mais burocrático, né? É um trabalho mais interno e tal, então muita gente foca nesse cargo de escrivão. Aí a galera que tá usando para PF, PRF, já é da área de segurança, migra aqui para PCDF, tudo a ver. Remuneração muito similar, muito próxima já. É a mesma. O escrivão já começa 8.700 já, 8.698. Mais as vantagens lá do cargo. Mais um monte de coisa que... Tudo no GDF que a gente está falando tem isso. Você chega lá, tem gratificação de titulação, gratificação disso. Você, se você faz não sei quantas horas de curso, você ganha mais um pororozinho. Então vai somando anuente. Pororozinho é o quê? Na minha carreira, porque isso varia da carreira, mas não é coisa muita, não. Se eu não me engano, na época você tinha especialização, era mais 400 pratas, mestrado era 560. Mas vai entrando lá. Mas é mais um treco, vai somando. Penduricalhos. Aí você fazia 120 horas de curso, era mais de cento e tantos reais, mais o ano N, que é 1% ao ano. Então, vai só? É, o pessoal que vai progredindo rápido, porque você vai progredindo na carreira e vai progredindo no anuênio também. Então, assim, o GDF tem muito isso. Você vê o inicial, não é só aquilo, pessoal. Aquilo ali, o cara já não entra ganhando aquilo. É só para você ter noção que é daquilo ali para cima. É o mínimo. É o mínimo. Então tá aqui, pessoal, a autorização desse concurso para escrivão, tá? Só para te mostrar para vocês, ó. É 300 vagas. Essa autorização foi publicada em julho de 2018, e atualmente a PCDF conta com 592 cargos vagos de escrivão. Há ainda 2.849 cargos vagos de agente, mas um processo em tramitação no TCDF acabou travando a realização do certame até a nomeação dos remanescentes do último concurso, tá? Então, ainda não há uma decisão definitiva sobre o caso relacionado ao cargo de agente. Então, a gente fica aqui com a informação para vocês somente do cargo de escrivão, que é líquido e certo que vai ter, porque já tem essas vagas aí autorizadas, além da previsão na LDO. Bom, aqui um slidezinho sobre a fixação dos efetivos, né? Porque a Polícia Civil do DF, quem paga é a União, né? Então essa fixação sai na LOA federal, né? Então tá aqui, ó, a fixação de efetivos é até um número maior do que o número de vagas autorizadas, né? Então, realmente, essas vagas autorizadas aqui, com certeza, serão nomeadas. Existe expectativa até de serem chamadas mais pessoas no prazo de validade do concurso. Bom, vamos falar agora da Defensoria Pública do DF, tá? Então, existem ali 118 vagas previstas na LOA, tá? Sendo 18 vagas para defensor público. Esse concurso para defensor, ele está tão quente que foi publicado até um regulamento, tá? Regulamentando, né, as regras do concurso. Não tem as datas ainda, cronograma, mas já tem ementa, matérias que vão cair, conteúdo programático, tá? Tem a banca examinadora, que será o CESP, só não tem ainda o cronograma, tá? E nesse regulamento saiu ali o número de vagas, 12 vagas. Então observe, olha, na LDO tem 18 vagas e no regulamento 12 vagas, tá bom? Além disso, tem 100 vagas aqui para cargos da área de apoio, 50 vagas para o cargo de analista e 50 vagas para o cargo de técnico.
Para analista, o salário aqui, sem os benefícios, dá R$ 4,6 mil, tá? E para técnico, R$ 3,5 mil, R$ 3.500. Não é um salário, não é aquele, vou me dar bem, já é para parar de estudar, não. Mas é um excelente concurso escada para você que tá aí na batalha, você, sei lá, estudou para o MPU, não passou, tá aí estudando. Vai lá, faz a prova, se passar, já tira um pouco da pressão nas costas, né? Passou em alguma coisa, assume. Esses cargos geralmente são tranquilos, dá para você conciliar bem o seu trabalho no órgão com os estudos para concurso, tá? Próxima oportunidade, Secretaria de Planejamento, tá? Essa aqui eu vou passar para o Renó, porque envolve aqui o cargo de gestor, analista de políticas públicas, tem tudo a ver com o que ele exerce hoje, né? E com que... Esse concurso, um pouco relacionado com o que ele exerceu também. Esse concurso, inclusive, a gente vai fazer um aulão amanhã, só para esse aqui, se eu não me engano, né? Realmente é um dos que também tem muita gente de olho. É da minha carreira irmã, digamos assim, né? Porque eu sou PPGG na União. É um cargo lá que também, como na União, é descentralizado, ou seja, o cara pode trabalhar em qualquer órgão ali do GDF. Então, muitos trabalham na CEPLAG, mas muita gente está trabalhando em outros órgãos e tal. E é um cargo, se você for pegar as diretrizes da CEPLAG para o ano, uma das diretrizes é da estruturação da carreira de PPGG. Ou seja, muito provavelmente eles estão focados no concurso, que já tem 750 vagas autorizadas, e, além disso, em melhoria da situação salarial, tá? Então, a gente tem 300 vagas para gestor, 450 vagas para analista. É muita vaga, né, pessoal? É muita vaga. Você ainda tem aqui 10 vagas de analista de planejamento de gestão urbana e 10 para técnico. Mas é um concurso que muita gente está de olho, muito provavelmente vai sair no primeiro semestre. É uma carreira forte dentro da máquina do GDF, é a carreira que domina ali o setor de gestão de pessoas. E realmente o salário, como o Everton está falando, não é um salário top de você entrar arrebentando. O salário de gestor também você pode fazer 40 horas ou 30 horas, mas vou dar o salário de 40, que você entra com 6.700 e o de analista 40 horas, 4.500. É a mesma situação, né, Ever? É um concurso escada, você entra, desafoga ali, não só em termos de grana, mas em termos familiar, de cabeça. Aquele familiar que tá enchendo o saco, aí você, já passou, tal, você tira ali, você tá o diário oficial aqui, passa ó. Passa nada. Sabe como é que é? A gente já foi concurseiro também. Então você tira aquela pressão, você, tô trabalhando, ao mesmo tempo é um cargo, ainda mais se você pegar 30 horas, né, que você consegue administrar a tua preparação com o trabalho. Então, assim, é um cargo muito legal e que provavelmente vai sair esse ano, com certeza, tá? Vamos dando seguimento aqui. Aí tem a portaria aqui que ele fez a comissão, né? Se eu não me engano, comissão do concurso, de gestor, que já está feita. Isso foi feito em 31 de julho. A gente estava imaginando que ele ia sair ainda no final do ano passado. Aí eles postergaram o tempo, né? Porque você tem ali 180 dias para publicar o edital. Então, vai estourar agora no começo do ano e a expectativa é que ele saia. Então, é um dos concursos, aposta nossa, praticamente certa para esse começo de ano, tá, pessoal? E Procuradoria-Geral do DF, PGDF, é outro concurso muito interessante, outro concurso muito legal. Concurso que tem 5 vagas para procurador. Esse sim é um dos cargos top ali no GDF, paga muito bem. E além disso, você tem 57 vagas de analista e 43 de técnico jurídico, além de 5 vagas. Esse concurso, se eu não me engano, PGDF, o último concurso foi em 2010, já tem um tempo. Então, assim, você já tem essas vagas previstas na LDO, 100 vagas autorizadas para analista e técnico, e também é uma aposta firme de que ele vai sair esse ano. Já paga legal, né? Se eu não me engano, deixa eu ver aqui. O analista, se eu não me engano, já é 7 mil. 7 mil inicial,
técnico com 4.700, já é um concurso interessante, né? Procurador nem se fala, já entra 22. É, o único problema do procurador é o número de vagas, né? É um concurso bem restrito, né? Inclusive, procurador, se eu não me engano, eles conseguem ainda advogar. Então, cara, trabalha e ainda advoga. Coisa de maluco, né, cara? Só no GDF também. Então, assim, é um concurso muito top. E é uma aposta também que vai sair legal esse de analista, porque já tem um bom tempo. Isso, aliás, é um dos problemas do GDF. Eu estava vendo uma entrevista do Ibanez, o governador, que o que acontece? Lá no GDF, é padrão não só no GDF, mas em outros estados, chega no dia 1º, o cara faz o decretão e manda todo mundo embora que era cargo comissionado, seja o cara servidor ou não. O cara que é servidor continua trabalhando ali, sabe que vai levar uns 15, 20 dias para voltar a ser nomeado, mas o cara que não tem vínculo, o cara vai embora. Éber, tem secretaria lá que 90% vai embora. Então, assim, a ideia do Ibanez, inclusive, é de botar, ele falou, em 60% a 70% desses cargos comissionados estarem na mão de servidor. Se não me engano, até dezembro era 40 e pouco. Ou seja, se isso realmente ele fizesse, essa proposta de governo dele conseguir cumprir, significa que todos esses órgãos vão ter que contratar. Porque todos os órgãos em geral, tirando um ou outro, por exemplo, Polícia Civil, que não tem muito comissionado, Secretaria da Fazenda, se você for ali, Secretaria de Esportes, Sedeste, cara, às vezes é 80%, 70% do órgão é comissionado, sem vínculo. Então eles vão fazer muito concurso, com certeza, ano que vem. E aproveitando que você está no slide da Procuradoria do DF aí, né, Renan? Observem assim, que esse concurso, assim, não é que a gente acha que vai sair, ele está autorizado já, está autorizado. E o mesmo raciocínio a gente tem para o concurso da Defensoria Pública. E assim, se você for observar a ementa do que vai cair nesse concurso de analista jurídico, técnico jurídico, auxiliar jurídico, vai ser muito parecido com o que vai cair lá no concurso da Defensoria Pública, que também tem 100 vagas para analista e para técnico. Então, assim, você tem ementas parecidas, dois concursos que vão ofertar 100 vagas e cujo número de nomeações deve ultrapassar essas 100 vagas nos próximos anos. Então, vale a pena investir nessa área. Vamos falar agora da ADASA, né? A ADASA é com o Rosenval, né? É, o pessoal tá pedindo a ADASA aí. Rosenval, o cara da agência reguladora. é outro concurso que tem tempo também que saiu o concurso. Acho que foi 2009. Não, esse aqui é líquido certo que vai ter. É, 2009. Já tá tudo certo para acontecer o concurso. Eu fiz esse concurso aí e tomei na cabeça. Levou pau? Eu tava começando ainda a estudar, fiz esse treco, sabe aquele que você faz assim, ou pegando experiência, e não era muito a minha área também, né? Sim. Que cai muita coisa que, pô... Regulação. É, que não era. Aí você toma mesmo. É com Éber, regulação é com Éber. Então vamos lá, então. Aí tá aqui, ó. A DAS, a comissão já está formada. Nós teremos, já temos, né, 25 vagas autorizadas, então teremos 25 vagas lá no edital. Serão 18 vagas para regulador, que equivale ao cargo de especialista nas agências federais, né? Uhum. E o de técnico de regulação são 7 vagas. Então, pessoal, esse concurso, a gente fez um webinário só para a DASA. Quem quer já partir para uma parada que está certa mesmo, já pode pegar esse da DASA. A comissão está formada, os caras têm um prazo já para escolher a banca examinadora. No início do ano já deve ser publicado o edital. A remuneração de técnico é de R$4.000, tá? E chegando a quase R$6.000. E o regulador recebe R$9.200, chegando a R$13.000. Mas eu dei uma pesquisada lá no site da Transparência e encontrei servidor lá ganhando quase R$22.000, tá? Por quê? Porque tem várias gratificações, esse tipo de coisa, e vai acaba que aumenta a remuneração do servidor. Então tá aí a DASA, que é uma agência reguladora. É muito comum as pessoas conhecerem as agências em nível federal, né? A NTT, a ANA, a ANEL, Anvisa, ANTAC, está aqui a DASA, que é uma agência reguladora no Distrito Federal. Então, pessoal, muito bom trabalhar numa agência, é outro clima, é uma boa remuneração, então está aí uma grande oportunidade para nível médio e nível superior. Volte para a tela. Está aí, então, a nomeação da comissão para desenvolver os trabalhos de seleção de banca examinadora, etc. É uma área boa para quem atua também na área de meio ambiente, porque é uma agência reguladora ligada a águas, energia e saneamento básico no Distrito Federal. Então está aqui uma boa opção para vocês agora em 2019. A gente dá um salto, vem falar agora de auditor de controle interno. Esse é o Renault. Esse é o Renault. Não, eu vou passar para o Renault. É a carreira do Renault.
Então eu passo para ele. Eu até mudei aqui o slide, cara. O slide inicial estava falando CGDF. Porque quem autorizou foi uma portaria conjunta da CGDF, até muita gente confunde. Mas, na verdade, é uma carreira de controle interno. Foi o primeiro concurso que eu realmente assumi e tal, que é uma carreira que ela está distribuída na CGDF, na Cefaz, que era onde eu trabalhava, tanto no Tesouro do Distrito Federal e como no, na parte de contador, né? Esqueci, me deu branco agora, mas na parte dos contadores lá, e na CEPLAG. Então você pode trabalhar tanto com que seria o APO federal, né? Trabalhar no PPA e na LDO e na LUA, como você pode trabalhar na execução financeira e ou na controladoria fazendo auditoria. Então tem trabalho remoto, é muito interessante, é uma carreira muito legal, a gente fez até um webinar há pouco tempo. E é um concurso que está com 10 vagas autorizadas, tá? Só que tem ainda uma galera para ser chamada do concurso anterior. Então a gente acha que essas 10 vagas são para ainda nomear o pessoal antigo, mas já tem comissão formada para o próximo concurso. Então, assim, não é aposta para sair logo no comecinho do ano, mas é aposta para sair no final de 2019, tá? É um concurso também muito interessante. Eles estão um pouco defasados da União. Hoje o inicial está lá 12 mil e pouco. É, quase 13. Mas eles estão com aquele aumento que o GDF ainda não pagou para sair. E, normalmente, se você fosse pegar historicamente, a carreira sempre foi atrelada à APO federal, que está bem na frente. Então, inclusive, o pessoal lá da carreira reclama muito. Eu acredito que eles vão ter uma valorização legal, porque eles estão... Assim, essa carreira é uma carreira, diga assim, que o governador tem que estar bem com essa carreira. Uhum. Porque eles trabalham com pagamento, com orçamento, com a parte de todos os controles e relatórios da LRF. Então, assim, é uma carreira que se a carreira resolver criar problema para o governador, é muito difícil. Então, eu acredito que eles vão ter uma valorização boa que eles não tiveram no governo anterior, tá? Então, acabando de falar sobre ela, tem comissão formada já. Provavelmente a gente vai ter concurso, mas não é a minha aposta mais forte para primeiros 2-3 meses de... Ainda mais sabendo que governo novo, né? O cara sempre vai atacar onde está, digamos assim, o bicho pegando mais, né? Onde tem mais urgência, tá? Então, é isso aí. Vamos pro outro concurso aqui, que é um concurso que muita gente pergunta, acho que é agora contigo também. O pessoal tá perguntando muito esse concurso aí, vai sair, até falei com o Heber já, ó, mais uma boa aí pra gente, Heber, ó. Da área ambiental, ó. Eu falei pro pessoal da área ambiental. Inclusive, deixa eu botar uma piada interna aí do GDF. Muita gente brinca com esse termo, né? Que é auditor fiscal de atividades urbanas. Que aí pergunta, mas auditor fiscal, como é que pode isso, Aldeval? Não sei. No DF pode tudo. Tudo pode, né? Tudo pode. O DF é um caso à parte, cara. Então, tá aqui. Secretaria de Saúde tem um auditor fiscal. Tem. Se você for ver aqui, ó, geral tem auditor fiscal. Tem auditor fiscal, né? Aí aqui, galera, ó. Esse é auditor fiscal de atividades urbanas. Inclusive tem no IBRAM, que é o Instituto Brasília Ambiental, que seria o IBAMA em nível distrital, tá? Então a galera que está estudando para a área ambiental e quer fazer IBAMA e tal, o IBRAM lá no Distrito Federal, se você quiser seguir essa carreira. Essas vagas estão previstas na LDO. Nós temos aqui a distribuição por secretarias, tá? Ó, são 10 vagas aqui, mais 10, 30, 10 e outras 10 aqui já no IBRAM, que eu destaquei para vocês, que é o Instituto Brasília Ambiental. A galera que atua na área de meio ambiente, proteção ambiental. A remuneração inicial desse cargo é de quase 13 mil reais. Então está próximo do auditor que você acabou de falar. Deve ser até a mesma remuneração. Não, inclusive, se você for analisar e comparar com as outras carreiras, essa é uma carreira que, em comparação com outros estados e com a União, eles estão muito bem. Eles estavam muito fortes no governo anterior, conseguiram uma valorização boa, porque na época que eu trabalhava, o pessoal de atividades urbanas não ganhava igual a gente, não. Ganhava bem menos. Isso aí é o equivalente ao que a gente chama nos municípios fiscal de posturas, né? Exato. É o cara que vai encher o saco ali do... Exatamente. Assim, é o fiscal de postura. Grosso modo... É o fiscal da Anvisa, né? Tem a Secretaria de Saúde aí, que seria equivalente à Anvisa, né? Tem a AGFIS, que é a...
não sei o quê, geral de fiscalização isso. do DF, agência geral agência de fiscalização geral. Do DF. Então, meu pai era comerciante no DF, por exemplo. Levou muita paulada. Então, ele tinha uma oficina lá, chegava o cara, não, e aqui, aqui você construiu um todo, aqui na calçada, não pode. O cara faz um barzinho ali no plano, já bota as cadeiras invadindo a calçada já. O cara já chegava tirando tudo já. Aí você, não, é do meu pai, é do meu pai. Aí, por causa disso, ele ficou traumatizado com essa carreira. Aí, então, pessoal, ó, releve, ele é traumatizado. É um problema de infância isso aí, esquece. Aí meu pai tinha uma oficina lá em Sobradinho, aí inventaram lá que tinha um setor de oficinas. Pô, aí meu pai não podia ter a oficina onde ele montou inicialmente. Porque tinha que ter lá no setor de oficinas. Tem que seguir as regras, Éber. Você tem que entender isso. Regra é regra. É por isso que esses caras estão aqui, pra fazer gente que não quer seguir a regra, vamos lá. Então, galera, ó, inicial de quase 13 mil reais, a mesma remuneração que o Renato tinha acabado de falar. É. E final aí, quase 18, ó, 17,558. Mas isso aqui, cara, do nada os caras aumentam também, né? Aprova um projeto lá. Isso tem uma coisa que a gente não tá nos slides aí, mas é a vida como ela é, né, pessoal? Tem que ver, o Ibanez, o governador eleito, é o PMDB voltando ao governo. Então, assim, se você for pegar, por exemplo, as pessoas que estão assumindo cargo importante lá no GDF, o secretário de Fazenda é o André Clemente, que era o secretário de Fazenda na época do Arruda. Então, assim, eu dei uma olhada no pessoal que foi nomeado, muita gente do PMDB, inclusive, está vindo do governo Temer. Então, vamos ver quem vai ser forte nesse governo. Então, qual a carreira que vai ter uma melhoria, às vezes, depende do quem está bem relacionada. Você, quando está lá dentro, você sabe que essas carreiras todas fazem ali um lobby interno, se posicionam para ver quem pode ajudar mais o governador. E isso a gente ainda não sabe, essa é a realidade. Tá? Uhum. Mas essa carreira que a gente acabou de ver sempre foi uma carreira que teve, nesses últimos 4, 5 anos, um poder político forte, como era a carreira de PPGG. Show de bola. Bom, pessoal, vamos avançar. Agora é o concurso top também, né? Quer falar dele? Pode falar aqui. Eu posso falar, pode falar. Legal. Vamos avançar aí. Eu não era auditor tributário, mas eu era da Secretaria de Fazenda e lidava com eles todos. Esse concurso é um dos concursos lendários, né, na área fiscal. É um concurso... Mas agora tá aí, né? Tinha uma briga, a verdade é o seguinte, tinha uma briga interna lá, teve um concurso, se não me engano era fiscal, fiscal tributário, tinha os analistas tributários, auditor tributário, fiscal tributário e a gente, era uma doideira lá, todo mundo brigando, eram três carreiras diferentes, e aí em 2011 eles resolveram se unir. Então o pessoal que tinha entrado primeiro, que eram, em teoria, os auditores realmente, entraram no topo da carreira. O pessoal que tinha feito na época, se eu não me engano, do Arruda, não, até antes, foi 90 e tal que tinha tido esse concurso, tinha dado problema na justiça, e eles ganhavam menos do que os auditores tributários. Aí o pessoal encaixou ele no meio da progressão, e o pessoal que era de nível médio inicialmente entrou lá embaixo, e hoje todo mundo é a mesma carreira, tá? O que que acontece? Tem muito, muito tempo que não tem concurso, mas a gente está com 120 vagas autorizadas e banca definida. É um dos concursos da área fiscal mais visados. O pessoal ganha muito bem inicial. 14.970, você pode parecer que é baixo, mas lembra disso, que os caras entravam lá embaixo, o pessoal que entrava... Mas não é esse o salário, e não é bem é maior, esse o salário, exatamente, não é esse o salário. Pessoal que estava na época, gente, lá na época que eu trabalhava na fazenda, era todo mundo batendo teto. Não tinha um que não batesse o teto. Não sei agora com esse salário, mas é um salário, com certeza, muita gente tem cargo, muita gente tem adicional, tem adicional de qualificação, tem adicional de quem faz trabalho fora, o cara ganha uma grana também pelo deslocamento. Então, assim, é um dos concursos top na área fiscal para quem vai fazer. E esse, sim, com certeza, tem muita demanda de pessoal, se eu não me engano, não tem nem metade dos cargos... que estão criados, estão ocupados, só, se eu não me engano, são 460 cargos ocupados para mais de 1.000 criados. Então, assim, é um concurso que se eu não me engano, foi dos anos 90. Então, assim, é uma das apostas nossas para vai sair bem cedo. E para a área fiscal, um número alto de vagas, né? Com a gente está acostumado aí, Goiás foram 20 vagas ou 30, Santa Catarina foram... 90, mas foram divididas, né? 15 uma área, 15 outra, 60 outra. Então, 120 vagas é um número
é uma oferta generosa de vagas, uhum. Ainda mais para o Distrito Federal, que é um ente pequeno ali, né? Uhum. Economicamente. É isso aí. Vamos para o próximo, vamos Secretaria tocar? De Segurança Pública, né? Vamos então, lá, Zeval, vocês podem observar aí no slide, a gente tem 400 vagas previstas na LDO, né? Então esse concurso ele não é tão quente, por exemplo, quanto da Fazenda, onde você tem as vagas autorizadas. Nesse aqui a gente tem apenas as vagas previstas na LDO, mas é um alto número de vagas, 400 vagas, né? 50 vagas para agente de atividades complementares e 350 para agente de atividades penitenciárias. O salário desse camarada aqui, o agente de atividades penitenciárias, pessoal, é um salário muito bom, supera os R$5.000, tá? Então é um salário próximo aí da carreira, um pouco menor apenas que o da Polícia Militar do DF, que é a Polícia Militar com maior remuneração do Brasil, né? E aqui você vai trabalhar lá na Papuda, né? Lá em Brasília, cuidando de figuras ilustres aí, conhecidas do grande público, tá? Bom, prosseguindo, vamos falar agora do Serviço de Limpeza Urbana, da SLU, né? Esse concurso aqui, a gente até pensou, né, Ronzeval, vamos fazer um webinário em dezembro, a gente estava discutindo, ver se ia fazer, se não ia fazer. É um concurso também que está bastante quente, tá? A banca já foi definida, então deve sair mesmo, tá? A gente tem aqui 50 vagas, mais 100 vagas de cadastro de reserva, então devem ser chamadas ali bem mais do que as 50 vagas previstas inicialmente no edital, e a gente tem mais de 400 vagas previstas na LDO. Então a gente tem aqui vários cargos, o analista de gestão de resíduos sólidos, assistente de gestão de resíduos sólidos e o agente de gestão de resíduos sólidos, tá? O salário mais alto aqui é o de analista, tá? O salário aqui é superior, tá, a R$6.000, então um salário muito bom aqui, pelo menos para o cargo de analista. Bom, agora, pessoal, o que a gente vai fazer? A gente viu as oportunidades mais, digamos assim, palpáveis e que não tem muito para onde fugir. Deve ter concurso, isso que a gente colocou nos slides aqui, cada slide um concurso, né? Deve sair ao longo do ano de 2019. Agora a gente vai colocar outras oportunidades que não estão tão quentes. Pode ser que saia em 2019, pode ser que não saia, e pode ser que saia uma parte das vagas em 2019 e uma parte das vagas nos próximos anos. A gente vai colocar alguns concursos aqui nos slides, cuja quantidade de vagas é simplesmente inacreditável, assim. Tem concurso aqui com muita, mas muita vaga mesmo. Então, Secretaria de Educação, Secretaria de Saúde, né? E aí pode ser que seja um concurso ali, sai um concurso para um cargo agora, um concurso para outro cargo em 2020... E assim por diante. Então vamos lá, vamos para o slide aqui. Então nesse slide a gente tem inicialmente concurso do PROCON, tá? Então 25 vaguinhas, fiscal de defesa do consumidor, 5 vagas, analista de atividades de defesa do consumidor, 10 vagas e técnico de atividade de defesa do consumidor, 10 vagas. Isso aí, Heber. E tem o DETRAN aqui, galera, né? Sempre com muitas vagas, 400 vagas, sendo 160 vagas para especialista de trânsito, ou melhor, 160 vagas para agente de trânsito, 10 vagas para especialista de trânsito, 40 vagas para analista administrativo, 340 para técnico e 50 vagas para assistente. Então tá aí uma grande oportunidade para o pessoal do DF. Quanto você acha que ganha um assistente de trânsito do Detran DF, Rosenvaldo? Cara, é nível médio, né? Ou será que é nível fundamental? Acho que é superior. Será? Não sei. Eu sei quanto ganha. 5 mil. R$8.500. Que isso, cara. R$8.500. Ganha muito. Então, então esses daqui de cima devem ganhar uns 12. Exatamente. Olha aí, você tá pegando o raciocínio já. Já vou calculando no padrão DF. Eu fui no padrão outros estados da federação. Aí agora já me falou a base. 8 padrão DF, 12. Aí você vai só sem gratificação. Então, quando você for no DF, que você estacionar ali num local inadequado, que o cara for te multar, você pode olhar para aquele cara, eu queria ser
conhecer esse cara. O CF é o único estado que, na verdade, tem uma situação sui generis, porque boa parte do salário dos servidores do GDF, quem paga é a União. Exatamente. Nenhum outro estado tem isso. Tem o Fundo Constitucional do DF que paga a parte de segurança, de saúde, de educação. Então, assim, boa parte do se eu não me engano, se fosse pegar e botar o Fundo Constitucional no orçamento do DF, ia para mais de 80% pagamento de salário. Então, assim, é porque isso não entra na conta, então eles batem o limite prudencial ali. Mas nenhum outro estado tem essa situação. Então, realmente, por isso que tem muito concurso lá no GDF, e por isso que boa parte dos cargos paga bem também, né? Sim. Porque vai tudo puxando para cima, né? Com certeza, um vai puxando o outro. Ok. Olha aqui, pessoal, a Secretaria de Cultura também, 70 vagas. Teremos 10 vagas para músico, então você aí que é um profissional aí da música, né? Tem essa oportunidade aqui de 10 vagas. Analista, 30 e técnico, 30 também. A Secretaria da Criança, 559 vagas, também outra boa oportunidade, sendo 120 vagas para especialista, 351 vagas para atendente e outras 88 vagas para técnico, tá? O que mais que a gente tem aqui como oportunidade? O Metrô Brasília, 580 vagas. Pessoal, são vários cargos, tá? Não vou ficar aqui apresentando todos para vocês, mas o que a gente pode informar é que tem desde nível superior até nível médio. Então vai ter oportunidade para analista, vai ter oportunidade para área de segurança, vai ter oportunidade para técnicos, também uma outra boa opção de estudos aí para 2019. Temos aqui também a Secretaria de Saúde, com somente 6.265 vagas, né? Coisa de louco isso aqui. A Secretaria da Educação com outras 10.049 vagas. Então só professor tem 2.800 vagas para professor. Isso. E esse da saúde aqui, pessoal, você que tem formação específica, se você é nutricionista, é enfermeiro, ou é técnico em nutrição, técnico em enfermagem, ou radiologia... Esses cargos mais específicos, higiene bucal, dentista, já fica de olho aqui, ó, na Secretaria da Saúde, nessa área de saúde, que vai ser uma boa oportunidade agora para 2019. Então, médico, cirurgião dentista, enfermeiro, tudo aqui na Secretaria de Saúde, além de agente de vigilância ambiental também, que vai ter 450 vagas, né? Mais ou menos o papel que faz ali aquele fiscal da Anvisa, vai estar atuando aqui nessa área da Secretaria da Saúde. Aqui, pessoal, a gente está passando um pouco mais rápido, né? Só para vocês terem uma ideia dos concursos de 2019. E esse IPREV também, o Renó, com 20 vaguinhas aí, 10 para analista e 10 para técnico. É, acho tudo previdência, né? Passar para você agora, para você fechar esse slide aqui, ó. DRDF, está previsto 289 vagas, e aí a gente tem analista 41, técnico 134, 60 de agente e 54 de agente de atividades rodoviárias. Então é um concurso também interessante, DF Trans com 40 vagas, IBRAM, que aí é tua, né, Rodevaldo? 30 vagas. Ambiental. Também analista ali de atividade de meio ambiente, técnico de atividade de meio ambiente, auditor fiscal de atividades urbanas, Rodevaldo, é isso mesmo? É isso aí mesmo, tá certinho. 30 vagas para a Secretaria de Agricultura. E é isso aí, a gente vai terminar agora a parte dos concursos do governo do Distrito Federal. Vamos entrar para a LOA Federal, porque como a gente falou... tem muito concurso no DF que não é do GDF, né? E aí muita gente pedindo aqui informação, concurso para Câmara, para o CELNADO, né? CELNADO. Vocês conhecem CELNADO? Esse é o melhor que tem. TCU, né? Então, assim, você tem na previsão da LOA 2019 70 vagas para a Câmara dos Deputados, 40 vagas para o Senado e 20 vagas para o TCU. Muita gente falando, como é que vai ser o governo Bolsonaro, como é que não vai ser. Só que esses concursos não dependem muito da diretriz do governo do Poder Executivo, né? Então, dependem de outro tipo de decisão política. A previsão é de que eles realmente saiam, por exemplo, concurso Senado, o último, se eu não me engano, foi 2012, 2013, já tem um tempinho, muito cargo vago, muita gente se aposentando. Inclusive, até por causa da provável reforma da Previdência, muita gente vai sair, né? Isso daí é uma realidade, a gente sabe que tem muita gente já ali, às vezes, já com idade para aposentar, que ainda não aposentou, mas na hora que sair a reforma, o cara vai sair e vai criar espaço para novos concursos, novas nomeações, né? Então, são concursos que a gente acredita que vão sair esse ano,
Tá? Difícil a gente ficar fazendo aposta, vai ser no primeiro semestre, vai ser no segundo semestre, mas a aposta é que eles vão sair, tá? E são três concursos top, né? Não tem nem o que falar. Tanto Câmara, quanto Senado, quanto TCU, são três concursos top para a gente fazer esse ano. O TCU que já foi eleito o melhor órgão público, melhor, né? Melhor órgão público para trabalhar, né? Porque não, a gente fala às vezes de salário, né, pessoal? Mas vocês têm que entender que não é só salário. Tu vai trabalhar 20, 30 anos da tua vida lá. Então, assim, tem o como o órgão valoriza o servidor, tem órgão que, pô, te paga curso, te libera, tem creche lá dentro, tem um monte de coisa de facilidades que vai além, estimula do salário, o aperfeiçoamento do servidor, né? Tem lugar que tá, né? Que tem horário flexível, que o cara às vezes trabalha, entra uma hora da tarde, ou entra meio-dia, sai às sete. Tem creche pros filhos. Tem creche pros filhos. No TCU hoje tem creche, né? Tem. Então, assim, vai além só. Além do salário ser top, o órgão é top também para trabalhar. A atividade que o órgão faz é interessante. Então, assim, tem tudo isso também, né? É importante, é relevante, né? Vamos lá, outros concursos que tem previsão na LOA aqui, 38 vagas para o STF, 50 para o STJ, a Justiça Federal tem 677 vagas e 300 aqui de vacância, então muita vaga também na Justiça Federal, e 30 vagas para Justiça Militar da União, né? Então, assim, tem muita vaga para chamar. Principalmente aqui, se a gente pensar que Justiça Federal aqui tem muita vaga, também a Justiça é uma aposta de bons concursos lá no DF, né? Você tem ainda concurso da DPU, Defensoria Pública, 1.500 vagas de criação e mais 455 de vacância. Pô, concurso, se você pensar, 2.000 vagas é concurso pesado. Eu não acredito, sendo bem sincero. Adoraria que viessem 2.000 vagas, mas a gente sabe que na prática isso não vem tudo isso. Uhum. Mas com certeza é um concurso top. Vem um concurso pesado aí. 860 vagas para a Justiça Eleitoral e TST, 52 vagas aqui de criação e mais 632 vagas de vacância. Então, isso é uma coisa que a gente tem visto também, é o seguinte, os últimos anos, a gente... Em alguns órgãos não teve muito concurso. Então você vai encavalando. A minha carreira mesmo lá na União, o último concurso foi o de 2009. Foi o meu. Então, assim, já estamos para quase 10 anos sem concurso. Por mais que o cara queira se segurar, chega uma hora que o cara tem que fazer concurso, senão a carreira acaba. Senão o órgão fica sem ninguém trabalhando ali dentro. Então, assim, é uma realidade que a gente está vendo. E como a expectativa, aí o Weber pode até falar melhor que eu, da economia dá uma melhorada, a situação fiscal dá uma ajudada também. Porque com a economia crescendo, sobra espaço no orçamento, né? Sem dúvida, sim. E nos próximos anos a economia vai melhorar, a questão do espaço fiscal vai melhorar também. Isso não é isso é praticamente uma certeza. A gente só não sabe quanto vai melhorar, mas que vai melhorar, né? Vai. Então vamos lá, vamos dando seguimento aqui. A gente tem também CNJ, 6 vagas. CNMP aqui no Ministério Público, mais 2 vagas e 10 vagas para a Escola Superior do Ministério Público da União, que eu até já fiz alguns cursos lá, bem legal. Não são muitas vagas, mas mais uma previsão de concurso também. E a gente tem Forças Armadas, né, gente? Muita gente às vezes não olha para esse campo lá de vagas, mas a gente tem 2.320 vagas aqui, previsão de efetivo na LOA, ou seja, ainda mais agora com o governo Bolsonaro, a ideia é que o pessoal de Forças Armadas vai ter uma valorização, né? A gente colocou aqui no slide de concursos no DF, porque esse pessoal das Forças Armadas acaba sendo lotado no Brasil inteiro, né? E os dois principais lugares do Brasil onde você tem a maior quantidade de organizações militares em um lugar só é Brasília, né? Por causa que o governo está lá, e o Rio de Janeiro, porque já foi capital. Então, você fazendo um concurso para as Forças Armadas, inevitavelmente, aí, em algum momento da sua carreira, você vai servir em Brasília. Tá? Bom, para finalizar aqui, vamos falar da nossa assinatura, né? Se você está tendo primeiro contato com estratégia agora, nesse webinário, você deve saber...
você não deve saber ainda, mas acho difícil que esse seja o seu primeiro contato, nós estamos com a nossa assinatura ilimitada de 1 ano ou de 2 anos, tá? Estamos com a promoção de lançamento nesse mês de janeiro. Então, olha só, preço normal da assinatura, que a gente vai começar a cobrar só depois do mês de janeiro, ele é 12 de 199 para assinatura de 1 ano ou 12 de 333 para assinatura de 2 anos, tá? E no mês de janeiro nós estamos com vários preços promocionais. No dia do lançamento nós fizemos um preço aqui simplesmente absurdo, só que esse preço aqui nunca mais será repetido, né? E a gente está com outro preço, outro lote de preços muito bom que começou no dia 3 de janeiro e vai somente até o dia 14, tá? Então, esse preço aqui na assinatura de 1 ano é 12 parcelas de R$ 99,00 e para assinatura de 2 anos, 12 parcelas de R$ 189,00, tá? O que você tem na sua assinatura? Na assinatura de 1 ano, você tem direito a 5 mil cursos. Na assinatura de 2 anos, você tem acesso a aproximadamente 6 mil cursos. Da onde vem essa diferença? Por que uma tem 5 mil e outra você tem 6 mil cursos? Porque na assinatura de 2 anos, você tem o passo estratégico, tá? O que é o passo estratégico? É um material focado, é um material feito para ajudar as suas revisões e para intensificar o seu processo de memorização. Então, no passo estratégico, nós colocamos PDFs com análises estatísticas das bancas examinadoras. Por meio dessas análises estatísticas, nós selecionamos as questões mais importantes que a banca examinadora cobra nos últimos anos. Claro, comentamos essas questões, colocamos as respostas, os comentários, colocamos resumos direcionados, nós colocamos também questionários de perguntas e respostas subjetivas para forçar uma técnica de aprendizagem bastante eficiente, que é a interrogação elaborativa. Por meio desses guias, né, de perguntas e respostas subjetivas, você passa inevitavelmente por tudo que é mais importante da matéria. De 3 em 3 PDFs, nós colocamos simulados inéditos, né, acerca daquilo que foi estudado nos 3 PDFs anteriores. Então, esse material do passo estratégico, ele está incluído somente na assinatura de 2 anos, tá? Ah, Éber, eu não conheço o passo estratégico, nunca ouvi falar, ou já ouvi falar, mas não conheço ainda. Vai lá no site, vai lá no menu Cursos Online por concurso e acesse o passo estratégico. Os PDFs demonstrativos, eles são gratuitos, né? Estuda lá 2 ou 3 PDFs, são PDFs bem mais curtos do que os PDFs dos cursos, são PDFs ali de 40 páginas, 30, 40 páginas, tá? A ideia aqui de que numa sentada ali de 1 hora e meia você consiga passar por um PDF inteiro. E ele está incluso somente na assinatura de 2 anos, tá? Além disso, o que você tem mais na assinatura? Você tem, aqui eu coloquei visualizações ilimitadas dos vídeos, mas não é só isso, você também, a partir de amanhã, vai ter direito, a gente está alterando a plataforma ainda, você vai ter direito ao download dos vídeos, tá? Então, você estava tendo direito somente ao acesso ilimitado, a partir de amanhã você também vai poder fazer o download dos vídeos. Fórum de dúvidas, isso aqui já é tradicional, né? Monitorias ao vivo, né? Então, a gente vai ter, a partir da semana que vem, a partir do dia 14, monitorias ao vivo diárias. Essas monitorias diárias, porque é todo dia, né? E também serão por áreas, tá? Então, a partir do dia 14, você vai ter monitoria da área fiscal, tribunais, área policial, área administrativa, área legislativa, onde os nossos coaches vão te ensinar a estudar desde o início, desde como ler o material, como organizar seu plano de estudos, seus ciclos de estudos, como revisar por questões, por resumo, etc. E essas monitorias vão acontecer durante o ano inteiro, tá? E diariamente, pelo menos de segunda a sexta, tá bom? A gente tem trilhas estratégicas. O que são as trilhas estratégicas? Essas trilhas, elas são um projeto que ainda é um projeto ainda em fase inicial. A gente vai disponibilizar as primeiras trilhas estratégicas a partir da semana que vem, no dia 14, para alguns concursos, tá? A gente já antecipou algumas trilhas, antecipou a trilha da Receita Federal, antecipou a trilha do INSS. Nessas trilhas,
os nossos coaches, eles pegam uma determinada matéria de um determinado concurso e eles elaboram a melhor sequência de estudo para você começar a estudar pelo que é mais importante, pelo que é mais eficaz, pelo que vai te dar mais pontos na prova. Então, a gente pega uma determinada matéria, por exemplo, chega lá o IBAMA, a gente pega, vai chegar um coach, vai pegar o curso de Direito Ambiental do professor Rosenval. Qual é a missão do professor de Direito Ambiental? É assim, no curso dele, colocar o conteúdo que vai fazer você gabaritar a prova. Vai fazer você gabaritar, tanto o conteúdo em PDF quanto o conteúdo em vídeo. Qual é a missão do coach que vai fazer a trilha de Direito Ambiental? Ele vai pegar essas questões de Direito Ambiental, vai ver o que é mais cobrado e ele vai dividir o estudo de Direito Ambiental em tarefas. E ele vai te apresentar a sequência das tarefas. Ele, ó, tarefa 1, é ler tal aula, tal tópico. Tarefa 2, resolver os exercícios de tal aula, tal tópico. Tarefa 3, se houver necessidade de assistir vídeo tal, tal, tal. Tarefa 4, revisar o não sei o que do que você estudou da aula tal. Tarefa 5, resolver a lista de exercícios X do TEC Concursos. Então, a trilha estratégica, ela é uma sugestão para você extrair o melhor do seu material de estudos, tá bom? E a gente está começando com alguns concursos, tá? A gente não está com todas as trilhas de todos os concursos. Isso vai demorar ainda algumas semanas para a gente ter um material grosso de trilhas na plataforma. Mas para alguns concursos a gente já vai começar a disponibilizar a partir do dia 14, segunda-feira. Bom, a gente tem simulados inéditos também organizado por áreas, área fiscal, área policial, área administrativa, área legislativa. Deve ter mais umas duas áreas aí que eu... Tribunais? Tribunais, exatamente, tá? E a gente vai fazer pelo menos um simulado inédito por área que será disponibilizado somente para os assinantes. E aí, na assinatura de um ano, você tem acesso ilimitado por 12 meses. Na assinatura de 2 anos, obviamente, apesar de você pagar em 12 vezes, o seu acesso ilimitado ele é por 24 meses, tá? E outra coisa, nessas assinaturas, tudo que a gente for lançando ao longo do ano, em termos de cursos, né? A gente vai colocando lá dentro da assinatura. Então, por exemplo, se sai um concurso daqui 4 meses que ninguém esperava, um concurso que nem está incluso hoje na assinatura, a gente vai lançar e vai fazer o quê? Coloca lá dentro da assinatura. Vamos supor que você está estudando para o Senado e a gente lança um curso de reta final para o Senado. O que a gente vai fazer com esse curso de reta final? Coloca lá dentro da assinatura. Então, tudo que a gente for lançando de cursos nos próximos meses, nos próximos anos, isso tudo vai sendo colocado dentro da área do assinante. Tá legal, pessoal? E tomem cuidado, ó, esses preços aqui, pessoal, esse preço aqui que a gente está fazendo entre o dia 3 e o dia 14, esse preço aqui, tanto para assinatura de um ano quanto para assinatura de 2 anos, eles nunca mais irão se repetir, tá? Nunca mais mesmo, tá? No dia do lançamento da assinatura, no dia 2, a gente fez um preço aqui inacreditável, tanto para assinatura de um ano quanto para T2. E esse preço que a gente fez no dia 2, ele nunca mais vai se repetir. Isso, e o mesmo vale aqui para esse preço que a gente está fazendo entre o dia 3 e o dia 14 de janeiro. Portanto, se você está na dúvida se assina ou não, assina logo, tá? Assina logo, dá uma olhada lá nos nossos cursos, estuda. E aí, se você não gostar, se você achar que não é para você, se você desistir de estudar para concursos, de repente pede o cancelamento depois, tá? Mas se você está na dúvida, aproveita o preço que a gente está fazendo agora. E não é só isso, tá? Se você já é aluno do Estratégia e já realizou gastos com os nossos materiais de estudos, tanto em 2018 quanto em 2017, a gente também tem condições diferenciadas para você. Então olha só, vem aqui para o slide. Se você gastou mais de R$ 1.200 em dezembro do ano passado, quando você fizer o login no Estratégia e colocar a assinatura de um ano no carrinho de compras, o nosso sistema vai te dar 40% de desconto. Então, o nosso sistema, ele não vai colocar para vocês R$ 1.199. Ele vai colocar 60% disso. Ele vai colocar uns R$ 720. E aí você vai dividir em 12 vezes esses R$ 720. Isso automaticamente, tá? E aí você tem que ver
onde você se enquadra aqui na nossa matriz de descontos, tá? Se você comprou em 2017, se você gastou mais de R$ 1.200 em 2017, você tem só 10% de desconto. No caso da assinatura de 2 anos, a gente tem uma matriz ainda mais generosa, tá? Por exemplo, se você gastou mais de R$ 1.200 em dezembro do ano passado, o nosso sistema para assinatura de 2 anos vai te conceder 60% de desconto. Então aqui veja que para assinatura de 2 anos, além dos descontos serem maiores, além do preço por dia ser menor, além de você ter acesso ao passe estratégico, tá? Os descontos para ex-alunos são ainda melhores. E não é só isso, tá? O nosso aluno, o nosso assinante, ele ainda tem condições diferenciadas caso adquira produtos que estão fora da assinatura. Que produtos são esses que estão fora da assinatura? O coaching, né? Porque exige um atendimento 1 a 1. A pós-graduação, porque é uma parceria do Estratégia com uma instituição de ensino superior, né? Então não tem como a gente chegar para o nosso assinante, ó, a pós é de graça para você. É impossível isso, né? E nos cursos de discursivas com correção individualizada do professor. Então, nesses produtos aqui, o nosso assinante ele tem 15% de desconto, tá? Então, aí, se você estuda para concursos ou se você quer estudar para concursos, olha, não tem o que pensar, você tem que ser assinante do Estratégia Concursos. Mais alguma coisa aí para acrescentar, Rosenvaldo? Não, eu dizer que a promoção vai até o dia 14. Exatamente, esse lote de preços vai até o dia 14. Só relembrar, pessoal, que na proposta inicial, apenas os PDFs estavam liberados para download, mas a Estratégia, depois de muitos pedidos, nós vamos liberar também as videoaulas, tá? Antes era visualização ilimitada, agora é download quase ilimitado, porque tem um limite diário, né? Tem um limite, mas é um limite tão alto, são 50 downloads por dia. Uhum. Então, um limite assim... É claro que o pirata a gente não vai deixar satisfeito, né? É. Mas o aluno... Se você está estudando para 5 concursos ao mesmo tempo, o que a gente não recomenda que você faça, você está sendo atendido. Uhum. E esse download dos vídeos deverá estar liberado na plataforma... Muito provavelmente, se tudo der errado na TI, enfim, a gente sabe que TI é uma caixinha de surpresa, né? Mas assim, numa expectativa realista, deve estar sendo liberado hoje à noite na plataforma, beleza, tá? Se muitas coisas derem errado, amanhã de manhã vai estar liberado na plataforma o download dos vídeos. Pessoal, o aluno não tem por que reclamar desse limite de downloads. É mais do que você vai conseguir ver em 2, 3 dias. Então, pode ficar sossegado, assim, isso aqui só vai deixar puto o pirata, que quer entrar no site e baixar tudo. Agora, o aluno normal que está sendo para concurso, ele não quer gastar o dia inteiro fazendo download. Ele vai baixar as aulas que ele precisa, vai assistir, no outro dia ele baixa outras aulas e por aí vai. Bom, pessoal, é isso aí. Deixar aqui as nossas redes sociais. Aqui, eita, meu Deus do céu, olha isso. Aqui o... que é isso, cara? O Instagram do professor Heber Carvalho tá aqui. Olha, rapaz, olha o que arrumaram comigo aqui. Não, parecendo um morcego aqui, o Batman. Tá aqui o Instagram, professor Rosenvaldo. Tem o Facebook e o YouTube também aqui. E aqui, olha, o Renato tá olhando pro horizonte. Tá olhando aqui. Você tá falando pra onde aqui? Esse é um homem de visão, olha isso. Aí tá aqui, ó, o Instagram, Facebook e YouTube, tá? Pessoal, vamos fazer aqui o nosso sorteio. Afinal, vocês cumpriram o que foi combinado. Corta aí pra gente. Agora basta subir a hashtag Coruja Boladona, já estão subindo aí. Aí. Pode subir, dá uma atualizada aí. Agora foi, né? Já tá tudo. Tá, agora tá subindo, né? Porque agora tá subindo aqui. Então, coloquem aí. Ah, só pra gente fechar aqui. A Gabriela perguntou, Heber, explica como será a renovação automática da assinatura. Ficarão os mesmos preços? Boa pergunta da Gabriela. A renovação automática, ela vai se dar pelo mesmo preço que você contratou a assinatura. Então, se você contratou a assinatura, por exemplo, de 1 ano por R$ 12,99, ou se você é ex-aluno, né, e teve um desconto adicional e contratou por um preço até menor do que R$ 12,99, quando fechar 1 ano e vier a renovação automática, você terá garantido esse preço. Então, você... vai garantir esse preço promocional, esse preço menor que a gente está fazendo agora.
Quem assinou no dia 2 se deu muito bem, porque daqui a um ano, quando for renovado, esse pessoal vai pagar na renovação o preço que ele pagou no dia 2, que era, sei lá, R$12,89, ou dependendo menos se a pessoa já era ex-aluno. Então aqui a nossa assinatura, a gente tem a política de sempre manter o preço. Ah, Heber, mas não tem a inflação, não tem... Não, a gente não vai nem repor a inflação, tá? A gente vai garantir o preço da sua contratação inicial até você ser aprovado. Beleza? Show de bola isso aí, né, vamos pessoal? Sensacional. Vamos. Primeira vez que eu vi isso aí, eu não acreditei também, não. Eu tive que perguntar de novo para ver se era isso. Perguntei ao vivo aí. Olha, galera, então olha só. 5 segundos para a gente fechar o sorteio aqui. Vai ter uma sessão de coach com o Renó, que é o cara que mais um aqui, ó. E-book número 5. É uma sessão com o Renó, que é o cara que entende do DF. Então vai chegar aquele aluno confuso lá, ah, faço para a Secretaria de Educação, faço para a DASA, você vai saber dizer. Né? O cara sabe a remuneração, sabe as gratificações todas aí, vai poder orientá-los. Então vou bater o dedo aqui, ó. 3, 2, 1, fechou. Quem ganhou foi Mari Batista. Mari Batista com um H no final, tá? Entra Mari, em contato comigo. Aqui, ó, você sabe dar um print screen? Dá um sim. Print screen aí. Mari com um Hzinho. Mari com H. É, Mari Batista foi a ganhadora dessa sessão de coach com o professor Rodrigo Renó. Pessoal, nós agradecemos muitíssimo a audiência. Continue acompanhando as nossas transmissões ao longo do dia e também ao longo da semana, que vai até o dia 14, né, Heber? Depois também inicia-se a semana da carreira jurídica. Também, e também essa semana já iniciou da OAB. Então, pessoal, evento aí o dia inteiro aqui no Estratégia, porque o Estratégia não para. Para e não aproveitem para. A nossa promoção, porque esses preços nunca mais vão se repetir. Beleza? Um grande abraço e até uma próxima. Valeu, pessoal. Valeu, abração. Pessoal. Valeu. Tchau.